Oi, gente, tudo certo? Mais um ritmo começando, para você que curte música boa de qualquer estilo. Eu sou Alan Alves e vamos juntos nessa jornada para descobrir talentos da nossa cidade e da nossa região. Pessoal, se um é pouco, dois é bom e três é demais, imagina quatro. Eu tenho uma teoria de que quatro é talento puro. Isso porque o grupo Nossa Teoria tem feito muito sucesso aqui na nossa região. Eles lotam bares, estão nas plataformas digitais e agora estão se aventurando e criando suas próprias músicas autorais. Então, o nosso estúdio hoje está de casa cheia. Acho que nunca vi tantas pessoas aqui dentro. Então eu quero que vocês recebam com muito carinho na telinha de vocês eles, Albano, Netinho, Aleph, Gil, Renato, e também está aqui no estúdio o Diego, mas ele está ali nos bastidores, pessoal. Meninos, é um prazer receber vocês no nosso programa. Prazer é nosso, prazer é imenso nosso estar participando aqui desse programa muito bacana, né? Que leva bastante música, traz bastante conhecimento dos nossos artistas da região aqui, né? Para todo mundo que assiste a Unifev. E para começar o programa lá em cima, eu quero começar do jeito certo, com música. Bora cavalo pra cima! É com você, Nego Gil! Agora vamos que vamos, quem estiver assistindo em casa agora vai bater na palma da mão com a gente. Ah, essa é a raiz, isso, pai. essa aqui não tem ser humano que não vai bater na palma da mão Não com a tem um gente. pagodeiro que não conheça. Lá em cima, acreditão. Vambora! Tchá, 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 tchá. Palma da mão, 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 palma. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber esperar sua hora. Quem cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber esperar sua hora. Às vezes a felicidade demora a chegar, aí é que a gente não pode deixar de sonhar. Guerreiro não foge da luta, não pode correr. Ninguém vai poder atrasar quem nasceu pra vencer. É dia de sol, mas o tempo pode fechar. Chuva só vem quando tem que molhar. Na vida é preciso aprender, se colhe o bem que plantar. É Deus que aponta a estrela que tem que brilhar. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Pode acreditar que o novo dia vai, sua hora vai chegar. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Pode acreditar que o novo dia vai, sua hora vai chegar. Pessoal, para começar nosso bate-papo, o que uniram vocês? Como tudo começou? Cara, na verdade, o grupo começou há 6 anos atrás, né? Estamos na 3ª formação. Essa formação tem 1 ano e 3 meses, mais ou menos, até no 4º mês. E eles chegaram através de nós, através do Instagram, YouTube. Quando a gente começou a fazer a mudança dessa formação nova, um amigo nosso em comum, Clodô, que não tá mais aqui com a gente, né? Tá tocando em outro lugar, apresentou eles para nós, juntamente com o Renato. E aí a gente foi fazendo reuniões, né? Conversando, fazendo ensaios, e viu que a química bateu. E aí tá essa formação nova há 1 ano e 3 meses, mais ou menos. E por que Nossa Teoria? Como é que esse nome surgiu? Cara, esse nome surgiu quando a gente foi formar o grupo. A primeira formação, eu, Diego, Rolande e Carlão. E aí cada um deu um nome, uma sugestão. E aí o Dieguinho, que tá ali nos bastidores, tinha um grupo dele que tocava em São Paulo, chamava Grupo Nossa Teoria, né? E aí eu dei uma sugestão de um, o Carlos deu, e ele falou, ó, toquei lá num grupo que chamava Nossa Teoria, e todo mundo gostou na hora. A gente falou, ó, a gente pode falar que a nossa teoria do pagode é assim, do samba. É a nossa teoria, o jeito que a gente faz, o jeito que a gente gosta de fazer o samba, né, o pagode. E hoje é uma mistureira, né, a gente faz um pouquinho de pagonejo, os meninos, um pouquinho de rock. Então ficou a nossa teoria mesmo. Vamos de mais uma música, então? Daqui a pouco tem mais entrevista.
Hoje mesmo eu vi que a gente tinha um mundo, tinha um teto. Hoje mesmo eu vi que a gente tinha tudo, quase tudo, pra dar certo. Eu tô arrependidaço em qualquer lugar que eu passo, tão sabendo desse corre. Tá batendo desespero, seguindo pelo cheiro de pagode, Mangueira, Portela, Copacabana. Onde você anda? Onde você anda? Na praia, favela, qual é o samba? Onde você anda? Onde você anda? Mangueira, Portela, Copacabana. Onde você anda? Onde você anda? Na praia, favela, qual é o samba? Onde você anda? Onde você anda? Eu queria saber o que vocês sentem quando vocês estão juntos, tocando, levando música pra galera. Acho que a música pra nós é alegria, né? É algo que vem de dentro da alma. A gente se sente bem, pelo menos eu, né? É o que eu gosto. Desde pequeno cantando, né? A gente veio do gospel, no caso eu e meu irmão, né? Netinho, né? A gente veio do gospel e sempre gostou da música. E até que, enfim, chegou o pagode nas nossas vidas, né? E hoje em dia a gente toca um pouquinho de tudo, né? Pagode, rock, sertanejo, alguns pops também, né? Músicas clássicas até. A gente faz também, né? Quando pede. E eu acho que é mais sobre isso, né? A música é transmitir alegria, transmitir aquilo que você tá sentindo no momento. É algo que vem mais forte, sabe? Eu acredito que é uma troca, né? Uma troca de energia com o público. Porque de repente a gente tá tocando uma música, a pessoa tá cantando, lembra do pai, lembra do avô, sabe? Tem música que mexe com as pessoas, né? Então é uma troca. Quando a gente consegue fazer essa troca, que geralmente a gente consegue em todos os shows, fica uma energia, assim, positiva, bem natural, sabe? Bem bacana mesmo. A gente faz com alegria, com amor. Quais são os desafios que vocês enfrentam aqui no interior? Os desafios são bastante, assim, sabe? Já brinquei com um amigo nosso, que a gente é corajoso, a gente faz samba e pagode na terra de sertanejo. O interior, ele é levado pelo sertanejo, né? Tanto raiz, moda de viola e os sertanejos mais atuais, né? Mas o desafio acho que é igual a todos, né? Todos frequentam bar, a gente precisa de bar para tocar, precisa de festa, a gente precisa fazer evento para poder aparecer, né? Hoje todo mundo virou uma febre, todo mundo fazendo algum evento, criando algum evento. Depois o Thiaguinho fez a tardezinha, todo mundo cria um evento que a gente precisa, né? Hoje eu acho que o artista tem que ir atrás do público, né? Então, os desafios acho que é igual para todo mundo. O que vocês acham de desafio que vocês... Os desafios, talvez, acho que a valorização do músico, Do músico, né? Do grupo, né? porque tem gente que acha que por você estar ali tocando, claro, a gente se diverte fazendo o que a gente faz. O pessoal acha muito que é assim, é só curtição, mas não é, que é trabalho, a gente vai para fazer o negócio valendo e é atrás do nosso ganha-pão também, viver disso. Quer viver. E a desvalorização, né? Tem muita gente que acha que, tipo assim, a gente Não dá o devido valor, né? não dá o devido valor que a gente... Acho que a gente não trabalha, né? Acho que a gente tá ali se divertindo e, na verdade, não estamos. Igual o Alberto falou, né? O interior é terra de sertanejo, né? Geralmente, quando a gente se fala em pagode, é mais Rio de Janeiro, São Paulo. São capitais, né? As capitais. Apesar que tá em crescente, o pagode agora tá pagode forte. E tá vindo bastante forte. Forte. Então, tal que, assim, toca bastante diversidade de música, né? Então, o desafio é a valorização. Acho que mais a valorização do músico em si, do pagode hoje no interior paulista, né? Eu acho que tá crescendo bastante. Isso é algo que agrega bastante pra gente, né? A gente que gosta do pagode, da música. Isso é bastante compactante pra gente, eu acho. E acho que essa jornada vocês precisam de alguém ali para apoiar o sonho de vocês, para sempre contar com essa pessoa. Quem é essa pessoa em especial que sempre apoiou o grupo Nossa Teoria? A gente tem bastante pessoas que nos ajudam com várias coisas, conselhos. Temos algumas pessoas que ajudam dando data, alguns contratantes que sempre dão datas pra gente até o final do ano. No meu caso, a gente tem a família, né? Nossa família que apoia. Quero mandar um beijão pra minha esposa Lília, o Daniel, né? Que apoiam bastante minha família, mora em Rio Preto. A mãe dos meninos, né? Essa orienta Rosileide. É isso, manda beijo pra família. Beijo. Que eles apoiam a gente também, né? Acho que assim também a galera de Votuporanga apoia bastante a gente. Gosta bastante da gente. Região, Região, mas assim... Votuporanga, Rio Preto, Santa Fé. A gente conseguiu o carinho, né, da galera daqui da região, né? Votuporanga, Rio Preto, Santa Fé.
Agora, vamos de um pedido da nossa estagiária Maíse, amiga da minha mulher. Ela é amiga da minha mulher, pois é, mas duvidando em cima de mim, enfim. Ainda por cima é uma tremenda gata, pra piorar minha situação. Se fosse mulher feia, tava tudo certo, mulher bonita mexe com meu coração. Se fosse mulher feia, tava tudo certo, mulher bonita mexe com meu coração. Segura, Maís! Não pego, eu pego, não pego, não. Não pego, eu pego, não pego, não. Minha mulher pega, tu até. Qual é? Eu respondo que não tô nem aí. Mentir, fingir. De vez em quando fica adivinhando. É muita areia pro meu caminhão. Se fosse mulher feia, tava tudo certo. Mulher bonita mexe com meu coração. Se fosse mulher feia, tava tudo certo. Mulher bonita mexe com meu coração. É. Não pego, eu pego, não pego, não. Lança lá! Não pego, eu pego, não. Não pego, eu pego, não. Não pego, eu pego, não. Pessoal, eu percebi que vocês são bem ativos nas redes sociais, vocês postam bastante as coisas que estão fazendo. Queria saber em relação, qual é essa relação de vocês com as redes sociais? Vocês acreditam que pode ser uma porta de entrada para muitos Com trabalhos? certeza, a gente já chegou em bastante lugares legais, festas legais, através das nossas redes sociais. As pessoas entram para conhecer, né? A gente fala também bastante no show, né? Para seguir a gente. Inclusive, ó, quem tá aí, segue a gente. @Grupo Nossa Teoria. Facinho, né? Notinho. Facinho, segue a gente em busca dos 15 mil orgânico, viu? Opa! Pedindo, o pessoal seguir, eu imploro, eu choro. A gente pede, eu acho que as redes sociais ajudam muito. Muito. Total. E detalhe, né? Rede social quem cuida é a gente, tá? Aqui, ó, não tem, Olha só! aqui, ó, não tem nada. A gente tem o Gil que Tá sempre no TikTok, né? O Gil ajuda bastante. Né, o que fala mesmo, você pode ver que até agora ele ali quietão, mas se começar a conversar com o homem é bom. O homem é bom. Nas ações do TikTok, nos vídeos. E Deixando pensante ali, ó. que legal. Aí hoje em dia as redes sociais eu acho não, com certeza Ajuda é o maior meio de comunicação assim para chegar nos ouvidos, nos olhos das pessoas. Não tem comparação, claro, tem a TV, claro, mas a internet vem muito forte, muito forte, então é uma ferramenta assim que tem que ser apostada, a gente aposta bastante, porque é numa dessa história e Deus, Papai do Céu abençoa a gente. Pessoal, uma pergunta agora um pouco mais difícil de responder, porque eu acho Ai, meu pai. nem eu sei como que vocês conseguem conciliar, porque vocês todos trabalham, vocês não, Sim. no momento, né, não conseguem viver só da música, apesar de ser um grande sonho de vocês. Então, como vocês conseguem conciliar o trabalho, a música e alguns aqui até a faculdade? É apertado, corrido. é apertado, a gente trabalha de segunda a sexta, eu no caso, né? Segunda a sexta, de segunda a sexta venho na faculdade, chego em casa 00:30, até dormir, vai lá 1 hora, e aí começa de novo, e final de semana é essa pauleira aí. É loucura. Eu trabalho Chegando em casa tarde, às vezes final de semana, 4, 5 horas da manhã. principalmente sexta para sábado, né? E de sábado para domingo. Tem um Alisson que trabalha na usina, né? Que também Nossa, irei trabalhar no período da manhã. Às vezes vai trabalhar meio dormindo no caminho. Vai baqueada ali. Vai não. Mas assim, É muito corrido, né? pra conciliar tudo, né? Igual eu falei, é um amor que a gente tem pela música, né? É um amor maior. Chega a acreditar no sonho, né? Assim, a gente tem dias que você olha e fala assim, pô, hoje tá difícil, cansado. Hoje não vai dar, né? Tem dia que Falo eu, né? Tem vezes que a gente chega aí 3, 4 horas da manhã, toma banho ali, troca roupa e vamos trabalhar aqui. A vida não para. E os meninos é a mesma coisa, né? Gil estuda, a Bíblia estuda. É bem mais corrido, né? Os meninos querem hoje a gente não mora em Votuporanga, né? No caso, nós 3. A gente mora em uma cidade pequena, né? Que chama Macaubal. Inclusive, quem estiver assistindo aí, um abraço para quem está Macaubal. Terrinha lá nossa. Então, assim, os meninos estudam cidades diferentes, né? O Abílio na Unifev, o Gil estuda em Rio Preto. E acaba que chega tarde em casa, né? Querendo ou não, é cansativo, né? A gente acompanha ali, né? A trajetória, a gente, querendo ou não,
melhores amigos, né? Desde que você conhece, né? E é isso. É bem difícil. Já tinha uma amizade antes da banda? Sim, sim, Na sim. verdade, eu, meu irmão Aleph e o Gil, eu estudei junto com o Gil, né? Na época do colegial. E aí, desde o colegial, a gente já era envolvido com a música, né? Inclusive, tem até vídeos gravados aí de projetos da época da escola. Eu sempre cantando, o Gil sempre na parte de percussão e bateria. O Gil gosta de bateria também. Vamos com um menino especial. Aí a gente já tá nesse ramo aí tem muito tempo, entendeu? Tipo assim, claro, o pagode é um negócio que eu amo e encontrou a gente no momento, acho que o momento mais perfeito que tinha que aparecer. Vamos falar um pouquinho de Eu Me Perco Todo? Ô, legal. Essa música de vocês. Música nova. Queria saber como foi um pouquinho do processo de criação dessa música, o que vocês sentem quando vocês podem chamar a música de vocês. Vocês querem responder? Pode conversar. Posso? É um processo legal. Essa música não é composição nossa, é escrita por nós. Ela é escrita por 4 compositores, né? Um deles é o Thiago, se eu não me engano, é isso? Thiaguinho, que tem bastante canções famosas, conhecido compositor nível nacional. Ele tem Última Saudade de Henrique Juliano, foi ele que fez. Mil de residência. Mil de residência dele também. Então, tipo assim, ele é muito amigo do Mas e ele mandou algumas músicas pro Mas. A gente queria gravar uma música nova, né? Com a formação nova, postar, né? No YouTube, a música nova, porque nós já temos, acho que 7 músicas gravadas autoral, da primeira formação, da segunda formação. Então a gente queria dar uma cara nova pro grupo, né? Escolhemos a música e ela chegou pro Mazi, né? Pro Thiago, do Thiago pro Mazi, porque eles são muito amigos. Aí o Mazi apresentou pra nós. Tipo assim, a hora que todo mundo ouviu, é essa. Não teve nem. Sabe, tipo, ouviu a Santo bateu. é essa. E a gente já imaginou, né? Cantando. E parece que sim, encaixou, sabe? Uma vez só que ouviu, a gente, vamos gravar essa, vamos fazer essa. E tipo assim, é o que eu falo, Alan. A gente, o sucesso, fama, dinheiro, é Deus que vai entregar. A gente tem que entregar na mão de Deus, mas o trabalho a gente tem que fazer, a gente tem que plantar trabalho. Entendeu? Então a gente acredita nas músicas autorais, porque cover a gente vai fazer o resto da vida. A gente vai estar tocando, o pessoal vai vir pedir uma música do Fundo de Quintal, do Martin da Vila, do Menos é Mais, do Thiaguinho, do Sorriso. Vai pedir essas músicas, porque os caras são monstros, consagrados. Mas a gente vai tocar a música deles e mostrar o nosso trabalho também, que é a nossa verdade, que é Eu Me Pergunto, é uma música muito bacana, que a gente canta com muita alegria, né? Então a gente também tem que mostrar o nosso trabalho. Então é muito bacana. Bom, não sei vocês aí, o que vocês pensam? Pra mim, assim, Você já é um intérprete da música. Galã. pra mim, assim, A primeira vez que fez o clipe, como é que foi? foi, cara. E eu atuei ainda, né? Canção e tudo, e foi assim, sensacional. Capa da Capricho. Uma experiência, assim, com a atriz, sabe? E tendo que atuar, assim, cara a cara, uma vergonha danada. Mas sobre a música, cara, pra mim, acho que é a primeira gravação minha. Assim, de uma música e aplicar a nossa identidade, né? Nessa música e ver geral cantando, inclusive os amigos da faculdade aqui da Unifeb, da minha sala, eu passo no corredor, os caras começam a cantar, é demais. É uma experiência assim, que vai ficar marcada o resto da minha vida e outras virão, com certeza. A gente vai muito mais longe. Projetos futuros vem aí, com certeza, muito mais e mais músicas. Deus digo amém. Amém. E pra você? A música Me Perco Todo, quando a gente tava escolhendo as músicas, né? Mas mandou acho que umas 30 músicas. E essa 36 músicas. Umas 500 músicas lá do grupo lá, vamos supor assim, né? E a gente foi ouvindo, né? E a hora que bateu a música, eu me perco todo, falei, caramba. A gente falou, geralmente nós três, a gente tem uma conexão muito boa, né? Desde lá de trás. Falei, cara, essa música pega bastante, né? Tem uma letra que é chiclete, a gente gostou. E é tão tal que o Márcio falou assim, pô, essa música na tua voz, né, Tinho, vai ficar bacana. E a gente já começou a ficar ansioso, né? Eu acho que, pra mim, o lançamento, a hora que a gente começou a fazer, o videoclipe, tudo certinho, foi bem marcante na minha vida, né? Primeira música também gravada minha também, né? Com os meninos. Foi bem marcante, mas ficou na história, né? Pra você, Gilzinho. Foi legal pra caramba.
Porque desde do processo de escolha da música até você ir nos bastidores do estúdio, gravar com uma experiência que para mim foi nova. Por mais que você estar no bastidor, você acompanhar todo esse processo de criação da música, você vê, assim, ó, a prévia da música, como é que tá ficando, também foi muito especial. E já que estamos falando nela, vamos ouvir um pouquinho de Eu Me Perco Todo? Pensei que podia viver sem você, mas não deu. Pensar num cara que sofreu. Pensou? Multiplica aí por 10, com certeza se nem vai chegar aos pés do tanto que você fez falta, falta. Hoje eu não te perco por nada, ainda bem que perdoou minha vacilada. Só de pensar em te perder eu me perco todo, eu me perco todo. Deus que me livre te larga de novo. Só de pensar em te perder eu me perco todo, eu me perco todo. Deus que me livre te larga de novo. Grupo Nossa Teoria. Deus que me livre te larga de novo. Grupo Nossa Teoria. Deus que me livre te larga de novo. De novo. Pessoal, tá valendo dar spoiler da carreira? O que esperar do Nossa Teoria daqui pra frente? Olha, esperar bastante coisa legal, muita coisa legal. A gente tá pretendendo gravar um novo DVD, né? A gente já tem um audiovisual. A gente quer gravar com essa formação também, mas não é fácil, né? É muito difícil. A gente tem que correr atrás de algumas coisas, tem que ainda solidificar mais algumas músicas, conhecer, mostrar pra galera. Então, acredito que mais pro começo do ano que vem, assim, a gente vai começar. Segue a gente nas redes sociais, gente. Instagram, Grupo Nossa Teoria. Que lá vocês vão ficar sabendo de Não tudo. fica por fora, aí só a gente solta e não tá sabendo. Exatamente, mas a gente tá no processo de escrever músicas novas, né? Pra ter mais músicas pra tocar e cantar. Inclusive, por ficar de fora, vocês fazem quase 20 shows, é isso mesmo? É uma sequência pesada. Assim, quem acompanha a gente nas redes sociais vê. Em média, assim, é 20 shows, 25, depende, né? Varia. O mês que a gente faz menos é 16 shows. Você imagina agora, trabalho, casa, estudo, família, uns 16 shows, agenda pra cumprir, contratante, aquela loucura. Que eu amo, de verdade. Pessoal, não sei se vocês chegam a pensar nisso, mas quando vocês estão lá na apresentação, no show, já pensaram que talvez vocês sejam a inspiração de muitos garotos, meninas também, que têm esse sonho de viver da música? Então eu queria saber que dica você daria para essas pessoas que têm essa vontade, esse sonho e estão começando agora. Eu acho que o principal de tudo, primordial, é a dedicação, né? Por mais que a gente tenha uma vida fora da música, é a dedicação, é pegar os pilares maiores ali, né? Eu me inspiro muito, né? Amo o Thiaguinho, né? Sorriso, apaixonado, Exalta Samba, meu Deus do céu. Sou novo, mas eu amo essa galera aí. Então acho que você tem que se inspirar muito em quem tá lá em cima. Se tá dando certo, você tem que olhar quem tá dando certo. Então, pra quem tá começando agora, né? Se vê a gente cantando, pô, os moleques tá da hora, a gente passa uma vibe boa, pensa que a música é algo que tem que vir daqui. Porque se você não tá fazendo com amor, não sai. Eu diria que é não desistir, né? Porque, igual a gente já falou, tanto de desafio que tem nesse ramo, a gente que tá começando ainda, é muitos desafios de verdade, mas se você quer, se é tipo assim, algo que você ama fazer, você gosta de verdade, é não desistir que uma hora o cavalinho vai passar riado na sua frente. E o principal de tudo, estude. Ninguém vai tirar de você o seu conhecimento que você adquiriu aprendendo com a música e com a vida. Estude música, o que você for fazer, estude. E confie, entregue em Deus, que vai chegar. Exato. Você amassou agora no que você falou. Conhecimento é o que vai levar pra vida toda, é conhecimento. Ninguém vai tirar. A pessoa pode tirar de você o que quiser. O teu brilho, o teu conhecimento, ninguém vai tirar. Você estudou, você aprendeu, você sabe o que você está fazendo ali, segundo,
ninguém vai tirar isso de você. Seu brilho ninguém vai tirar. Então estude e acredite, trabalhe. Vai embora. Deixa um espaço agora para vocês frisarem de novo as redes sociais de vocês, contato para shows, hora do merchan, guys. Eu acho, né, sem querer perder a amizade do Gil, o Gil tem que falar nas redes sociais. TikTok, Instagram, é o menino que menos falou, poxa. Faz. Fica à vontade, Gil, você tá em casa, teoria, em todas as redes sociais. Solta a voz. Nossa teoria vai estar lá, só entrar, ter os nossos trabalhos lá, nas redes sociais, o redes de contato deles, tá no Instagram. Fala assim, pessoal, que entrou lá no nosso @ no Instagram, tem o link que cai pra falar no escritório do grupo, pra falar com o pessoal que fecha show. Marqueteiro, pandeiro, bateria, multifunções. Cantor também. Vergonha faz parte, né? É isso. Pessoal, eu passaria horas aqui com vocês batendo papo, mas o nosso programa tá chegando ao fim. Muito obrigado pelo companheirismo, por vocês terem topado vir aqui bater esse papo com a gente. Muito obrigado mesmo. Nós que agradecemos a oportunidade de estar aqui, né? O convite, né? Você falou para nós, chegou através das nossas redes sociais, conhecendo a gente. Então, obrigado pela confiança de estar aqui, fazer um programa, tocar música boa pro pessoal que vai ouvir aí. E convidar ele também, né? Quando tiver show em Votuporanga, você está super. Obrigado. Já tem nosso contato. Você será o nosso. E ele falou lá fora que ainda não assistiu o nosso pagode. Não é o convite, tá? É uma intimação. É uma intimação, uma convocação. Todos da equipe, todos da Unifeb. Só chegar lá com a gente. Vocês da Rádio Unifeb estão mais que convidados para o show nosso, tá? Fazer uma bagunça finalizada. Manda mensagem lá no Instagram, pergunta quando vai ter aqui, que a gente só passa local, data e... Muito obrigado, pessoal. Eu com certeza vou. Muito bem. Fui intimado, então vou ir com certeza. O estúdio, a casa é de vocês. Voltem quando quiserem. Não quero atualizar o programa. Vambora. Vamos refazer. Pessoal, muito obrigado. E obrigado a você aí de casa pela parceria, pela companhia, né, por ter assistido esse bate-papo. Pessoal, se você quiser rever este e outros programas, é só seguir a gente nas nossas redes sociais. @Rádio e TV Unifeb, em todas elas. E vem cá, se você conhece algum artista, algum músico aqui da cidade ou da nossa região, e você acha que ele renderia uma boa entrevista, que ele toparia vir aqui conversar com a gente, manda lá no direct do Instagram, eu vou amar ouvir a sua recomendação, viu? E para encerrar o programa com chave de ouro, vamos de música? Como já falamos, a gente faz algo diferente, né? Gavião fui feito rei, brilhava como ninguém. Ela sabe tudo que eu não sei, mas ansiava por alguém. Logo eu me apresentei e do sentimento eu não pude. Eu me apaixonei, fia feito gavião. Por 7 mares eu voei, mais de 7 amores amei, mais de 7 vida gastei, às 21 te encontrei. Seja bem-vinda e jamais se viu coisa tão linda. Anda comigo porque ainda há muito tempo pra viver. E cada vez que eu olho nos seus olhos e espelho com desejo, eu te vejo e me vejo decretando fim. Tão simples como um fogo, eu tão novo, eu não sabia, só queria de novo, era um novo início pra mim. Viverá, meu filho dará, sorrirá, cantará, dançará, sem parar, sem parar. E viverá, meu filho dará, sorrirá, cantará, dançará, sem parar, sem parar. Fazendo algo diferente, né, Dom? É, papai.